hoje, malta do Aço, como é que é? Voltinhas ao fim de semana, pouco mais, como tenho-me entretido com o ponto GT do sorteio e os sacos e tal, e a história do poder de levar o motor, este carro ficou um pouco parado, não se pode andar com todos ao mesmo tempo, não é? Então agora, vou à do João, à mecânica sobre rodas, ele alugou umas instalações novas e eu, claro, vou ter que cravar as instalações para fazer a revisão. Isto é uma revisão intermédia, só óleo e filtro. Da última vez que eu mudei tudo e mais alguma coisa. Agora é mesmo só óleo e filtro. Talvez devesse levar umas velas, mas eles também não tinham em stock. E também estas velas têm 8 mil km, acho que ainda fazem mais uma mudazinha. Acompanhe aí, vamos aqui fazer a revisão ao meu velhinho, que já merecia um óleozinho novo ao fim de tanto tempo parado. Mesmo parado, deve-se mudar os óleos. Está lá o meu Liqui Moly 1060 à minha espera, uma vez que o homem trabalha lá. Ele trouxe o óleo. Fica por aí, vamos fazer a revisão aqui ao K20 Superchaja! Deve estar a fazer um bocadinho de eco, que eu não tenho microfones externos, que eu sou mesmo aquele youtuber que não tem condições. Já estamos aqui no ateliê do homem. Já está aqui. No estúdio. Eu digo que é um ateliê, disse que é um estúdio, há quem diga que é uma oficina, já tenho aqui. Eu vi uma cena de televisão que é um ateliê, lembras-te? O ateliê é um bocadinho. Tenho aqui já o meu Raivoso, que vai fazer a revisão aqui nestas instalações, aqui do amigo João. Aca, mecânica sobre rodas, eu vou ser o primeiro gajo a estrear. Eu sou o gajo que vou estrear isto, eu não sei quando é que vou lançar este vídeo, para editar demora 3 anos, se calhar depois entretanto ele já lançou uns antes, mas fica ao registro, eu sou o primeiro a usufruir aqui estas instalações. Já está aqui o meu 1060, Liqui Moly, vocês já sabem que é o meu óleo de eleição, ai tal, é só para andar a fundo e coisas, e para andar um dia a dia não presta, presta, porque o dia a dia é sempre o fundo, portanto presta sempre. Vamos agora pôr aquela carroça aqui neste elevador. Olha, vamos. Não usaste o elevador? Só pus aqui o pneu com um vidro e só para mostrar. Mas vamos já ver se o elevador pode com o Civic. Já temos aqui a carroça no ar, como veem, zero babadas, zero babadinhas, só temos aqui uns problemas que é dele andar a fundo. O fole está novo, mas saltou-lhe a abraçadeira, ou seja, eu tenho isto, como é que é João? Tudo borrado de massa. Ah, mas é boa massa, lubrifica.
Ou seja, de andar a fundo, é estas pequenas coisas que podem acontecer. Deve-se ter partido aqui uma abraçadeira e eu tenho o carro cheio de massa. Também pelos vistos, também me saltou aqui a tampa, protege aqui o volante motor. Pronto, já tenho que comprar uma abraçadeira para o fogo e achar novamente aqui uma tampa para o volante de motor. O João já está aqui a preparar-se para tirar o óleo. Aproveito só para vos mostrar os meus coletores, é coisas que vocês nunca tinham visto. Tenho aqui uns 4-1 da Keitune, acompanha aqui uma linha de 76mm até lá atrás. Como vocês sabem, o carro é de 92 e não precisa de usar catalisador, portanto, está legal. Temos aqui o filtro Honda fora, mas tu não estavas a dizer que Honda... Não, tu tens a mania de usar os filtros originais. Ele é original. E realmente temos aqui um filtro original da Honda. Mas a Honda não faz filtros, faz carros. E motores. Exatamente, do aço. Portanto, os filtros da Honda são de perfluxo. Vocês, a vez de irem para o concessionário, pronto. Perflux, man, epá, têm marcas de filtros tão boas. Vocês estão sempre a falar da Wix, da Wix. Porquê é que nós vendemos o Wix e porquê é que o Wix é tão barato? Primeiro, porque vende muito. O boxe vende muito. Baixa o preço. É baixo o preço. É como o IKEA. Exatamente. É como vende mais, baixa o preço. Exatamente. Pronto. É como o IKEA. Isto nós vendemos toneladas disto. Vocês não têm ideia, nós vendemos para aí um caminhão de 15 em 15 dias de filtros da Wix. Vocês não têm a mesma ideia. E porquê é que o Wix é tão boa? Vocês conhecem, por exemplo, uma marca que tem de referência é a Manfilter. A Manfilter. Então vamos olhar ali para a caixa do Wix. A Wix é a propriedade da Mann Hummel. Yeah. A Mann Hummel é a marca que detém várias marcas de filtros, inclusive a Manfilter. Não estou a dizer que isto é Manfilter. Nós também vendemos Manfilter, atenção. Isto é, consideremos a linha branca da Mann. Está bem? Agora, onde é que poderá fazer toda a diferença? Nos filtros de combustível. Uhum. Têm sensores incorporados, são filtros mais complexos, aí acredito que haja alguma diferença. Filtros de óleo e filtros de habitáculo, que é papel. Epá, agora, quem quer realmente uma marca e tem aquela apologia da marca, pá, Manfilter, ponto. Quem tem a apologia do preço, como eu, Wix. Sim. Epá, é o que o meu gasta, Wix. E agora o Honda K20 também vai gastar Wix. Wix. Não, mas atenção, vocês mudem o óleo, independentemente da marca que vocês usem, mudem o óleo com regularidade. E não é que o homem tinha aqui massazinha e uma abraçadeira para o meu fole. Vou-vos só mostrar mais uma vez. Isto agora já foi um bocadinho limpo, mas podem ver ali cheio de massa. Aqui está tudo cheio de massa. Porquê? Porque saltou esta abraçadeira deste fole e ele lá por dentro está sequíssimo. Agora, João, é só pôr a massa, pôr a abraçadeira e está a andar de moto, não é? Exatamente. Isto com estes cavalos parece uma moto, é andar de moto. Temos que encher isto com massa. Está mesmo sequinho, pá. Está mesmo seco. Então, traz aí a massinha. Temos que puxar. Portanto, para colocar a massa, é importante colocar a massa no sítio onde ela faz falta, que é lá no interior. Portanto, não vale a pena estar a encher para o meu fole, carregar o fole de massa. Porque ela depois vem toda cá para fora. Portanto, basicamente, é com o dedinho. Esta é uma pressão limpa e aciada. Malta curta, brava isto. Portanto, com... Põe assim, massa na mão, estão a ver? Porreirinho. E agora vamos pôr esta massa. Olha, tenta lá rodar aí um bocadinho a roda quando eu te disser. Vamos pôr a massa aqui, junto à parte interior. Roda aí agora. Tá bom. Porquê? Porque a massa tem que ficar lá no sítio. Não adianta estar a encher o fofo de massa. Porque a massa faz falta é aqui na parte interior, onde trabalham as esferas da transmissão. E, portanto, há pessoal que enche isto de javarda aqui o fole todo com massa. E não vale a pena, é mais. É com os dedos têm mesmo que entranhar a massa lá para dentro. Porque com a força centrífuga a massa sai para fora. Portanto, têm mesmo que empurrar a massa lá para dentro. Por isso é que quando o fole rompe a massa salta aqui para fora. Bem, malta, já temos aqui a parte de baixo toda feita. E vamos para a parte de cima, que é basicamente meter o meu Leaky Moly 1060, que já é da praxe. João, quantos óleos eu já te mandei vir destes? Já perdi a conta. Podes começar a comprar e a paleta. Fica mais em conta. Agora vamos
aplicar. Agora é pá, que tu no teu canal tu tens mais audiência, tenho que aproveitar. O que é que se faz? O que é que se faz? Pá, eu no outro dia tive uma reclamação que a malta dizia, pá, que eu não vou dizer o nome, mas a pessoa está a ver o vídeo e portanto está a saber quem foi. Está a se identificar. Epá, o 1060, pá, ao fim de 20 mil quilómetros parecia água. Eu perguntei-lhe, então mas fazes 20 mil com isto? Faço, então isto não é para fazer 20 mil, não, amigos, não é para fazer 20 mil. Se vocês vão para o autódromo, saem do autódromo, mudam o óleo. Claro. A temperatura é que o óleo está sujeito, em condições de autódromo, não é a mesma que está sujeito a estrada. Este óleo que a gente vai tirar agora não tem 8 mil quilómetros. Pronto, ou seja, não epá, tem 8 mil. O 1060 é um óleo muito bom, faz 20 mil quilómetros, se não forem para o autódromo, qualquer óleo, não importa o Wikimon, não importa o óleo. Para o autódromo ou para o autódromo vais para a gama. Exatamente. Epá, tem, se, é esse, é esse. Ah, mas na baixa da gama tu andas ali 5 minutos ou 10 minutos. É diferente. No autódromo andas uma hora com o carro, 8 mil, 9 mil. Não convém, está bem, maltinha? Mude, saem do autódromo, a seguir mudam o óleo. E o vosso carro vai durar. Olha, temos aqui o meu fantástico K20 compressor, que o João gosta. Ainda não andou, mas já vai andar um dia. A gente tem que dar uma voltinha. É pá, eu uma voltinha. E vamos agora pôr o óleozinho lá para dentro, dar à chave. E ir embora. O João gostou muito deste compressor, gostaste? Não, digo-te uma coisa, isto é um trabalho de engenharia brutal. A forma como está montado, a mecânica é direta, ou seja, pá, não tens menos de 20 cm dentro da borda da aspiração ali lá para dentro. Bum. É capaz de prejudicar um bocadinho a temperatura porque não tem IC, mas de qualquer forma compensa porque não tem dilatação nenhuma. Não precisas ter tubos de silicone, isto sai daqui e entra direto logo. Tem 20 cm de. Epá, e isto faz toda a diferença no disparo do carro. A rapidez torna. É capaz de ser mal para a ponta. Mas é muito quanto bom, mais ar quente, depois ele começa a perder a potência, que é normal. Não, este não dá. Quer dizer, dá, mas neste chassi não dá. Pois porque chegava o carro, chegava o compressor para a frente para levar uma bolacha, para levar o IC. Exatamente. E o que chega para a frente é o suficiente para bater aqui e já tinha que fazer corte e costura. Mas está muito, muito, muito bom. Vamos pôr agora aqui o óleo e vamos embora. Pá, quantos litros tiveste motor? Não vi, por acaso. Epá, é 4 e uns trocos, se não me engano. Vamos vendo, que eu também não sei de cor. Acho que é 4 e 200, se não me engano. Mas como não sei, é melhor ir vendo na vareta. Bem, malta, está feito. Espero que tenham curtido. Foi um vídeo diferente, para não ser sempre aquela coisa a ensaiar carros, os meus vlogs e tal, de falar sobre perguntas que vocês me fazem. Volta e meia faço assim um com mecânica. Falta-me aqui a minha tampinha, porque o João quis fazer um vídeo sobre curiosidades da mecânica e das coisas que o meu carro tem, por isso depois vão ver no canal dele, vou deixar na descrição mecânica sobre rodas, e ele falou, ele é mais técnico, ele percebe mais disto, quer andar a fundo, não percebe mais disto. Eu mando fazer numa oficina e depois é dar lume. Mas pronto, fizemos aqui a revisãozinha, está tudo certo, tudo à maneira, agora é dar gás. Peraí! Que é? Vais limpar os riscos que fizeste a vir no chão. Os bernais. Vais limpar aquela merda. Não, isso é para ficar abençoado. Isso é para ficar abençoado. Vá, malta. Fiquem bem. Subscrevam, partilhem. Grande gás!